que você faria se pudesse entrar em um portal secreto para um mundo encantado? Onde uma princesa, uma sereia e uma fada vão se unir para salvar toda a magia do reino. Magia! Muita magia! É a Barbie no mais novo conto de fadas musical, Barbie e o Portal Secreto. Novo filme com lançamento em DVD em 2014.